Antes de começar, pegar um negócio pra mim tomar. <laughs> Ah cabelo todo desarrumado, cabelo desarrumadinho estilo Ronaldinho é, com a nossa garrafinha da rocks, né Júlio Não tô tomando meu rocks, porque ainda não tomei o meu Rox tá aqui Hoje eu tô tomando outra coisa Acabei de chegar da academia também Cansado, né? Hoje é aniversário do Lucas, lá né, no personal training lá da Smart Shape Academia. Academia que eu faço lá, Smart Shape. Depois vou mandar levar uns presentes para ele lá. Temos as kitzinha da Rocks. Temos aqui os kits da Rocks. Vou levar porque tá de aniversário hoje, completando seus 22 anos de idade. né? Nem, nem você acredita, né, Lucas? mesmo hoje com as promoções da semana né tipo aquele live eu que tenho de mil já é fácil ou não né ok eu que tenho de mil já é fácil deixa eu arrumar aqui ah caralho, esse fiquei caramba assim vai aqui é Quem sabe, arruma ao vivo, galera. Ah. Me sabe arrumar o vivo galera a sabe arrumar Uhum. Esperar o pessoal chegar aí. Né? Ah, a ver o que tem. tem bastante mil fácil. Eu dei uma olhada mesmo por cima. Muita coisa fácil. de 3 mil G, 5 G, 4 mil Nessa coisa para tá pra caralho. Você quer daquela inflado? Não sei o que é uma score. Não um. Um doce aqui o um o cu do boi filho, né? porque antigamente falava que chiclete se fazia com, com a coisa do boi lá, né? gente, vinha do boi, falar chiclete vinha do boi, sabe? Não sei de onde vem chiclete. Aí eles para as crianças, não vem lá, é uma coisa do boi lá, só para as crianças não comerem, era um negócio nojento do boi. Não, não, não. Esse aqui que eu o comendo deve ter vindo do cu do boi, não. Então é um monte de Gruda no dente? Eita. Eita. Pega meu celular para avisar que começou é a live. Deixa eu pegar meu celular aqui. E...

tudo certo? Tudo bom? De boa na né, lagoa, Renato? Hum, tranquilinho. Boa, Lagoa! Né, Salve, Dudu! Tudo tranquilo? Tudo bem hoje em casa? Ah, finalmente descansando, né, Renato? Tá vendo? Você quer trabalhar, pai? Eu que descansar de vez em quando que Descansar Ficar rico assim, trabalhando Todos os dias Todos de brinquedos De bordo Tranquilo e sereno Que nem baile dos morenos Até a meia noite Também Meio cansado Também Tem que acabar Uh, antes de começar, também quero já deixar um aviso: que a partir do dia 3 de novembro até o dia 11 de novembro, a Twitch está com uma parceria. Acho que é isso: parceria, não sei. Deve ser parceria, uma parceria com a Microsoft. Se você der dois subs, dois subs para duas pessoas, dá um sub, por exemplo, para mim e para o cheiroso, por exemplo, Se der dois subs. Você ganha três meses de Game Pass para PC. Não pode ser assinante, tá? É só novos assinantes. Você não vai adicionar no que você já tem, tá? É só para novos assinantes. Você não é assinante de nenhum Game Pass. Você dá dois subs e ganha três meses de Game Pass. Ou dá dois subs de presente no mesmo canal. Tipo, você tá no meu canal, dá dois subs de presente, você ganha três meses de Game Pass também. Né? Mas é só para quem não é assinante, tá? Se que é assinante e quiser pegar o código por lá, não vai funcionar, tá? É só para novos assinantes. Beleza? Mas claro que você pode criar uma continha lá, bota o código lá e Melhor? você que não tem gamepad de PC, joga no PC, pô, vale a pena. Um sub R$790. R$16,00 sai um Game Pass de PC, 3 meses de Game para PC. Certinho? A partir do dia 13 de novembro até o dia 11 de novembro eu só não sei como é que eu vou resgatar se vão mandar código eu sei que a twitch já tuitou lá soltou nas redes sociais mandou um e-mail mandou um e-mail pra mim mandou pro jarrão mandou pro rapadura né? não twitter mais as pessoas é um monte de, de gente Ele tem é... vamos ver as promoções da semana Bom, ofertas do Game tá misturado, Tem oferta do Game Pass, oferta da Ghost, ai tudo Mas ah, vamos focar nos 1000G. Instalar, ó, Do Game Pass é só isso. Mas isso aqui tá no Game Pass, oferta do Game Pass. Southe Park tá no Game Pass. Oferta do Xbox Game Pass. Southe Park tá no Game Pass. Eu tô vendo errado. Ofertas do Xbox Game Pass. Apesar que o Outdoor também não tá, né? Nem GTA. Ah tá, é. Se você for assinante da Xbox, ah, agora eu liguei. Se você for assinante do Xbox, você tem desconto. Ó. Barato, rapaz. South Park, reais, Muito barato. Jogo muito bom. Joguei um pouquinho 360. Só que, como eu joguei a versão alternativa, eu não consegui. Chegou uma hora e travou. Chegou um a gente ai baratinho vamos ver esses aqui, vamos ver o que tem de Mil G é fácil né? super pixel kid, essa é a parte do ID Xbox lá que não tem congressia nem hum... Ronaldo joguei ele esses dias uh, 14 e 76 na verdade é promoção de lançamento 20 minutos você faz mil bônus of Halloween eu fiz em live domingo foi sábado ou domingo, não lembro, sábado ou domingo eu fiz live dele. Mil jezinho 15 minutinhos o jogo é divertido, cara. É um FPS que você tem que matar umas, umas abóbora de um esqueleto com abóbora. Bem na hora, bem fácil. É divertido, jogo. É divertido. Tem muita risada, muito bom. Isso aqui é tudo de Xbox, não tem conquista? que Truck Driver não. GTA Online. acho que você aqui não é a versão do, do do não não é não arcanoide porra cara arcanoide puta que pariu ah eu ah, aqui é interessante eu isso é interessante ó interessante você quer conquista R 38 reais e 76 centavos muito barato porque se eu não me engano vamos lá R 38 o que que vem nesse bando? Vem o um Limbi Hunter, que eu se não me engano é 2.000 G, eu acho. 2.000 G esse Limbi Hunter. Tá. Vem o um Muxo Homem Saver, que já tá em 3.000, acho. 3.400. 3.000 pra, pra cima. O Muxo Homem Saver tá 3.000 pra cima já, né? E tem esse aqui também, o. Que é esse outro aqui que tá 3.000 também. Acho que dá 2 ou 3.000. Oh, garante 5. O Limbi Hunter flasco também. Flask também. Tá em 2.000. Tem ido maior que tá 2 ou 3.000. E o Mushu Ron Server que tá em 3 mil Aqui você faz uns 7, 8 mil digamos claro, aqui, ó. Vamos dizer que cada um seja de 2, tá? Mas ele é mais. Deve ser mais. Eu não sei qual que é mais aqui. Vamos dizer que seja 2 mil cada um. 6 mil G. Aí por R$ 38,76. Você pensa, pô, mas 40 contos? Putz, é, ajuda dois amiguinhos aí, bota uma continha de vídeo aí, cada um dá 15 anos. Aí. Ah, é isso aí. O que tem Rift Raccoon? Se for que eu tô pensando, é muito fácil. não lembro. Será que é meu eu não acho que é ou não? Parece de fontes. Eu acho que é assim. É assim. Confere, dá uma olhada no TA, porque eu também não tenho certeza, né? Se fosse um hambúrguer, eu lembraria, mas é do... Não... Mas eu acho que é muito mais fácil, 9,22 Tocou o Kobune? Esse é 2,000G? Ou 3? Eu nem sei, cara. Se joga do Bunny, pra mim, é tudo igual. Tudo igual. Mas ele é fácil, hein? É da Daily Frame, né? Daily Frame aí, que tu lança seus jogos com update, aí... Aere Bando, recomendo. Isso aqui, sabe por quê? O que, que vem nisso aqui, ó? Aere Aventura do Pequeno Pássaro, Aere Memórias Quebradas, Aere Castelo no Céu, Aere Johnny Beyond Time e Aere Dreamscape. Tudo isso aqui, cada jogo é mil gen em dois minutos. Só se eu usar o cheat code lá, o cheat code não. Quatro botões que você tem que apertar. Você completa a fase. Em dois minutos você faz tudo certo. Só que é 100 reais, né? Vai sair o quê? então cada um? Mas é, é 5.000 mil G. Daí você perguntar digo, ah, Diego, mas vou pegar com meus amiguinhos tá numa conta do mundo. Não, mas esse tem um porém. Ele não funciona em conta secundária, né? Esse tem um porém. É isso. Ah, não sei se você botar na conta secundária e cada um for pegando como principal. Mas ah, junta cinco e né? Cada um. Beleza? Fica a dica. Live é fácil, mas não recomendo. Vamos ver verde os expansão, bastante expansão. A oh, Planet of the Ice, cara. Esse jogo aqui é estilo limbo É uma plataforminha daorinha esse joguinho. Mil em uma hora. Quanto é que tá aí, quanto, é, quanto é que tá Mais barato que uma paçoca. Ah, uma paçoca lá no puteiro, né? Porque, porra, R$5,99 é uma paçoca. Mil, <laughs> Mil G é fácil. 5,99 A Cococumber, -co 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 o nome da produtora. 599. Baratinho. Journey. Uh, journey uh, the Journey Down, capítulo 3. Milger fácil, uma hora e pouca você faz. É bem tranquilinho de fazer. Se não me engano, os três estão em promoção: capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3. O capítulo 1 ele ele tem que um, ter um pouquinho mais de coordenação Porque ele tem uma conquista de speedrun Você tem que fazer em menos de um tempo Mas eu sou atrapalhado, sou bem zoado Eu consegui fazer de primeira Então não precisa ser tão assim Mas só você saber que tem que ir rápido Você não pode perder tempo Vai olhando o guia, pausando, fazendo ajuda. Ah, mas é mesmo fácil Tempos, Level Escape Esse aqui eu tava para comprar ele Tá em promoção de lançamento, 22 reais Mil g em uma hora Mas eu não comprei, não joguei, lançou há pouco tempo Uhum não, não joguei ainda, mas é muito fácil com o TA. Rune Magic, cara, muito muito da esse jogo eu gostei de jogar ele. vai andando, sem fazer tem umas dificuldades, mas tem guia do Malark, tem guia, tem guia, né? É uma, é uma duas horinhas você faz isso aqui também. Muito barato, R$ 9,47. Hum, esse Brown Chess eu não sei se é fácil, não, não acho que não. Ou não. ou ele é algumas conquistas que é fácil só. Eu não lembro dele, não lembro. é muito jogo. O cara já, o cara não lembra de nada. O Home X Force Genesis Eu acho que esse aqui é fácil, cara. R$12,97. Se eu não me engano, as conquistas deles é só de matar inimigo. Você mata tipo 500 mil, 10 mil e tem que matar. Se eu não me engano, é isso. Eu acho que é esse carece de fontes, mas eu acho que é isso, sim. Tem que ir matando inimigo só, tem que ir grindando em duas horinhas e três horinhas. Você faz é grind, vai matando inimigo é só com o de matar inimigo. Foi o que eu tô pensando, né? Little Mouse Enciclopédia, pega esse ó, Tava na dúvida do Brow Chess, Chess. Eu acho que você dá pra fazer uns 500G de boa. Agora o Little Mouse Enciclopédia, aí 20 minutos você faz 1G, é um jogo de enciclopédia, né? Então pega aí por outro raio, você pega, leva o Brawl Chess e brinde. Faz o gênero Little Mouse e faz mais um pouquinho no, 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 no Brown Chess. Eu já fiz o gênero, não sei qual que você fez no, no, no Mouse aqui. O, little Mouse Encyclopedia. Ah, uh, é, tipo, tem outro aqui, outro bando que é o Little Mouse Encyclopedia e o Clunch Rush. Esse eu não joguei o Clunch Rush, então eu fico devendo. O Little Mouse é rapidinho. Que jogo é esse? Ah, esse aqui é o jogo do, do, da, do, do... É fácil esse aqui Esse é fácil, Brainstorm, esse aqui é fácil é da Chichil, é da Chitilão Chitilão, Tem a versão de PC e a versão de Xbox, tá? O mil já é fácil, um. Faz aí, hein, rapidinho É bom usar o guia porque é bom pra você não ficar perdido Onde é que tem que ir? Você pode se perder no jogo Mas é tranquilo Olha o Clush para o chelsea Chance aqui. Né? E na Bombe, cara, bem baratinha. R$11,64. Mil fácil também. Eles lançaram dois, só que fizeram cagada no dois. Botaram o preço de 150 conto, lá, 130 conto. Botaram dois. Viram que vendeu pra caramba, que virou mil fácil Botaram o preço alto no bagulho. Mas, então, os caras, os caras fumam craque, mano. Eu nem entendo. Mas eu joguei esse aí, gostosinho de jogar esse jeito. Dina Bombe, R$11,64. Barato. Target Showers, cara, isso aqui é bem rápido de fazer os mil G, 18 reais, tá com 60%, é um jogo caro. Mas ele é meu já faz assim, tranquilinho. Não tem muito segredinho, ó. É novelinha, né? Ah, só, só vai passando aí. Já. Smart Moves 1 e 2, ó, o Bundle 1 e 2, né? O Smart Moves eu acho que tá com 4 mil G, né? 4.000, mil, mil, sei lá. Eu sei, com 20 reais você faz aí uns 6, 7 mil, só nesses dois jogos, Smart Moves 1 e 2 o antigamente eles tinham eles tinham um, um... um bugzinho que você saia fora do mapa eu não sei se corrigiram cara mas facilitava muito o jogo quando você você saia do mapa agora eu não sei se tem que jogar na raça mas tem que ir no YouTube que eu que fazer também. Tem que um pouquinho mais um pouquinho a menos também eu fiquei joguei esse troféu acho que eu já joguei também esse troféu esse aqui é fácil eu tenho que olhar o jogo, pela capa eu já não tô conhecendo mais, é tanto jogo. Deixa eu ver aqui, como é que é a cara do jogo de jogo. A gameplay, a gameplay. Game hum, esse não lembro, hein? Esse eu não me lembro. Não lembro. Eu não lembro se é meu jogo, mas eu acho que é. Mas eu não lembro. É a idade. É a idade, tá? É a, idade, é a, idade, chegando. a idade, a idade, tá chegando. idade e a falta de, de gordura. Tá? gordura para comer né comer gordura né não porque gordura tem que no corpinho né falta comer gordura fazer... né agora que eu sou um cara hum, vamos lá ter festail pés of City eu não joguei ainda mas no teatro disse que é uma hora para fazer isso aqui eu não joguei comprei ele já faz tempo na outra vez estava em promoção comprei ele quanto é grita tá? 17 reais não tá tão barato também a outra vez eu peguei muito mais barato. Tá indo o Acabei de chegar. Cheguei agora há pouco do treino. fui lá na... Tô com os braços doendo ainda. Chupei muita roupa. eu vou ter porque ferro. Uh, Anciente Egipto. isso aqui é facinho também. Só que isso aqui eu acho que é umas duas horinhas. Porque tem... Esse aqui é um... um... joguinho da Chili Dog. Tem cheat code coisa. Pá, tá... Mas é tipo aquele jogo de crush. Bota sua voz, jogar faz um G pra você É tipo King de crush, sabe? É tipo o game de crush. Só que eu é daqui ele droga, daí você vai é, aí Eu tô tentando voltar os poucos é os pouquinhos, mas, um pouquinho. Isso aqui eu acho que é o que mais compensa você fazer. Se eu não me engano, esse Tony Clyde aqui, ele tá em 3.000 G. Se não me engano, R$ 5,98 por 3.000 G. Mais do que tá com 3.000 G, se não me engano, é 3.000 G. Eu... eu acho que é 3.000 mas é três, eu acho que até eu tive que voltar nele esses dias que aumentou de dois para três. ah se é é esse aqui eu joguei esse aqui. Isso aqui também é um Uma hora você faz também aquele advento e pode em clique. Se vai indo, fezes Wing também. New já faça. Vamos ver se é o que eu tô pensando. Vamos ver se é o que eu tô pensando. 3 horas vamos ver. É, é crise de vida. 3 a 6 a soft, 1 mil já faço. R$17,97. A Pet no More não joguei ainda. World Soccer 91. Eu acho que eu não joguei esse jogo. Ah, eu lembraria se eu tivesse jogar. Não, não joguei ainda. Eu vou dar uma olhada, ver se o mundo já faço esse aqui. Eu não sei se é. Vou dar uma olhada. Ah, Day Without Me. Se eu não me engano, tem guia do Malak agora. Eu soltou um guia do Malark. Esse aqui é meu Gzinho tranquilo. O malaco soltou um guia dele. Eu joguei ele. Ele é bem zoadinho, bem zoadinho, mas é de boa. O malaco, eu usei o guia do Malark aí para fazer. Ele tá quanto? R$13,83. Mr. Pumpkin 2. Tem um que é meu é GFAS. Tem guia do GRN até. Guia do GRN. Né? Mas é tempo. Saudade do gordinho musical que não vai mais vir. Nem live E esse é o 2 também que é meu GFAS. Uma, duas horas. Fim, Ancients. Eu liguei, meu rei. Silesia. Nunca vi essa petura. Os de quem que é esse jogo? Da Ashley Dog. Deve ter cheat code. Ah, não, esse, esse tem shit code, mas você tem que jogar. Ah, é uma hora para fazer os mojet também, tá tranquilinho, R$ 13,33. A mouse, não vídeo Poker cara. Esse vídeo Poker eu fiz um dia, eu fiz um dia, mas não é. Eu não sei se ficou fácil. Eu sabia jogar coisa, mas dá para fazer. Se você vai jogar Poker tem umas conquistas que dá para você fazer. Ou tem Bundle, esbando, Bundle, Ó, esse jogo aqui é o da da Epic XR, mesmo tem gente Code também, mas não é para assim, não é fazer só o chico de passou. Você vai ter que jogar um pouquinho também, não é tão fácil assim. Uh, Butterfly 2, não sei nem dizer, tá em 3, 4, 5 mil, sei lá, quando é que tá é bastante mais. É 3.000 para cima, já. ou 2.000, mas fica daninho você vai até 5.000 daqui a pouco eles lançam o update. Vai 12 reais, essa Escape sequência também 14 reais, 76 centavos. Mil G tem a versão do PC e a versão do do de do Bocão. Beats of Maravilha Island, dando na Gold. Né? Tem guia do Malark, uma, duas horas fazer. Dando na Gold, que é que tá o preço? R$14,78. Duvido que você não tenha pego na Gold, né? Provavelmente deve ter pego. Se pegou na Gold, pega o guia do Malark aí, pega na mão dele e vai faz o G. Uh, mas se você não pegou, né? Fica, fica a dica aí. Compra aí, faz os G. Optal Racer dizem que é rápido, uma hora, mas eu não joguei ainda. Não joguei. In The Race of the Light, cara. Esse jogo aqui é bizarro, mas é meio fácil. Você pôs em inglês seu game? Como pôs... assim, meu videogame? Não, meu game eu não. Não entendi. nem. Tem que explicar, Renato. Gordinho tá, tá... gordinho tá com falta de caloria aqui. Eu tô... não entendi. <laughs> Uh, voltando a rei aqui é bizonho, é bem bizonho, mas dá para ter guia lá do Floriano lá, sei lá como é que é o nome do cara, é o cara do sonista. Tá, tinha ó, fica dicas, tá 14,97 centavos. Essa aqui é a versão do One, eu acho. Você consegue fazer mil G na versão do One, consegue fazer mil G na versão do Sirius e consegue fazer mil G na versão de PC, ou seja, você faz 3.000 G com o mesmo jogo, claro que você tem que comprar os três separado óbvio. Eu compro os três separados. Né? Eu fiz três vezes de jogar três vezes essa volta. E as ofertas aparecem em inglês. Ah, não, mas é o... tá em português. Eles que eles que são usados aqui mesmo. Eles que são zoados. Butterfly 1, 12 reais, não vou ter Tá aí três quatro mil também. Aproveito os pais. Teratopia, cara. Esse jogo é bonitinho, cara. Só que conforme fui avançando ele, chegando no final, começou a dar uns drop de frame. O jogo começou a travar. não consegui terminar o jogo. Tá em Bermuda instalado para jogar. Na versão de PC eu não fiz porque não rodou no meu Pô, o jogo é leve. Ah, o PC da Xuxa? Pô, joguei leve. Thinker 2 também, meu já R$4,85, tem guia na internet, pega o guia lá e faz. Ele dá um pouquinho de trabalho, mas dá pra fazer. Não dá pra fazer, tá? tem, muito, tem muito galho, tem muito galho. Uh, five Days. Isso aqui, é um, isso aqui é tipo um, é um filme interativo. Né? Conforme a sua escolha, as escolhas que você vai fazendo. aí você tem que namorar, responder. Você vai, você vai em encontros virtuais, sabe? Encontro virtual, assim. Tipo Skype lá, tem as menininhas para namorar lá. Daí você tem que escolher as conversas certas. Mas tem guia, tem guia no, no teatro, tem guia. Você, só vai, você vai só escolhendo, entendeu? As é pessoas que filmaram, isso gravaram. Aí você vai ficar tem as meninas tem que dar o date com várias, aí tem uma que é vegana, você tem que falar que é vegano, não gosta de carne, tem que mentir para ela. É essas coisinhas, né? Essas coisas. E três quatro dias, mas não vai porque não tem para entrava toda, ah, não, daí, daí, daí complica, Mas antes a witch, eu joguei, joga bisonho Joga muito bizonho. mas eu mesmo faço uma duas horas você faz. um pote em click. É um no Simulator, exatamente. O Five Days é um Rebcorno Simulator. Uh, vamos lá, Neighbors from Hell. Are 36, não Power Hard. Johnny Rock tá sempre mostrando esse jogo aqui. Esse jogo aqui é sensacional. Tem um humor muito bom, humor ácido. Muito bom. Muito bom, né? Muito bom esse jogo aqui. Os inimigos não sempre. Eu já falei várias vezes aqui em live. Tem um chefão lá que é um cara de... O pinto dele é a pistola, então ele atira com o pinto em você. É sensacional. É sensacional. ai, sensacional. Ai. We were here. Still as três versões do We were here. Uh, dizem que se você tiver jogado em duas pessoas, você facilita bastante as conquistas desse jogo. Mas eu não joguei ainda. Even Remains, Mil G Facinha. Pelo menos esse aqui é um jogo argentino, se eu não me engano. Pelo menos uma coisa boa na Argentina, né? Humorismo. Uh, tem, tem guia aí no YouTube, 20 minutos, meia hora você faz. Timberman, cara, esse jogo é muito, muito bom. Esse negócio aqui. Ele não é tão fácil do meu G, cara. Mas eu gostei porque ele é só dois botões. Você é um lenhador, você tem que ir quebrando os negócios não pode deixar o um negócio batendo na sua cabeça, ali. Você vai batendo ali, vai marretando ali, ó papapá não pode ter que bater do um lado por exemplo se aperta o X ele bate do um lado aperta B ele bate do outro lado você tem que ir alternando tem tempo tem essas coisas eu me diverti muito foi né? bem na hora ele tava por ele tava quanto ele tava por três reais a três ah, reais 72, e setenta e centavos metade do preço potata eu fiz esse jogo aqui potata Fred Flower a ah, Summit Times blue acho que me mandei esse jogo. Eu fiz, peguei Guia do Hades, lá, 3, 4 horas de dia. Indicalipse, esse jogo é muito bom. Esse jogo é muito bom. Ele tem bastante referência a outros jogos, a coisas que acontecem no mundo. E ele é ele é muito bom, muito bom. sobre a vida, a vida do menininho que é ser programador. Nossa, é sensacional. Muitas piadas assim, você fica ligado, você fala, nossa, que piada da hora. Você tá. faz muito, muita referência, é bem da hora esse jogo esse Evo é mais fácil fazer um jogo em espanhol, a língua. Ah, é mais fácil fazer um espanhol. Ah, é porque tem uma conquista que você tem que mudar o idioma. Eu acho que é isso. Ah, Will Hat Isso aqui já foi. Brutal Rage, cara. Um beat it up, Brutal Rage. Um up. eu acho que eu já joguei ele aqui já. Já joguei ele, fiz um gê dele. É duas, três horas fazer um gê. Os tinker tem a primeira o 2 lá que eu falei antes, agora o 1 um também, 45.000 de Gzinho, tranquilo. Snake Bus R$ 22,50 de desconto. Isso é da hora. Eu Tem gente que não conseguiu fazer a última conquista. falou pô, a última conquista é difícil, mas eu fiz bem de boa. O que que, vocês já jogaram aquele jogo da Minha aqui, do no Nokia você lembra que você vai comendo e ele vai aumentando? Então isso aqui é isso aqui é o buzão. É mais ou menos a mesma coisa. Você dirige um buzão. E conforme você vai pegando a, a, os passageiros, as coisas ele vai aumentando. E você não pode bater no, em você mesmo, entendeu? Daí você tem que desviar lá, ó, pode ver Você vai desviando, você não pode bater em você mesmo, entendeu? Deixa eu ver se tem Olha lá, você vai. Você não pode bater em você mesmo. Você, você vai ainda, vai, vai, vai até tá, pegando os passageiros até chegar numa certa. Então tem que pegar uns tamanhos grandes lá. Dá aqui. Esse Ghost Super, cara, eu não entendo o que aconteceu com a produtora. Seven Raven Studios. Eles lançaram o jogo no Xbox, lançaram o jogo no Playstation. No Playstation, o MMG em 5 minutos. No Xbox é difícil vocês conquistar. Não sei por que eles fizeram isso. Pra quê? Por quê? Porque tô até hoje tentando explicar. pecando uma explicação deles. No Playstation, 5 minutos você faz a platina. Aqui não, aqui é difícil pra fazer. Diego palma, mama, mama. Alô Viuan, Salve, Viuan. All in one bundle, o que fiquem Ah, o Dudo God, cara, o Dudo God. O Dudo God, você pega um guia do que tem que combinar, você faz em duas, três horas. Hein? Duas, três horas você faz. Viajar na amanhecer esse jogo, ver, sim, é raro, é raro pra caralho. Não sei porque que fizeram é difícil. Mother's Miner, pô, esse jogo é bugado pra cacete. Fizemos uma vez, fizemos um boost lá da promoção. É. é... Havership. Ah, esse aqui. Face lane. Bunny Park. Não sei nem falar do Bunny Park, né? 2, 3 G, esses Bunny Park. Só que é chato pra cacete. Chato, chato pra cacete. Mas tá 11 reais. Dá pra fazer. É, acho que é 2 ou 3 mil G já tem esse jogo. Daqui a pouco eles lançam outro update, aí vai para 3, 4, 5 G, é assim. Esse jogo é, é assim, mano. Ah, Wanderson, R$18, baratinho, tem guia do Malark, guia de tudo quanto da o joguinho da horinha, joguinho daorinho. tava no Game Pass, já saiu, então você que não jogou, que no Game Pass, não Essa é assim no Game Pass. Comprei R$18, dá pra fazer mil g tranquilito. Ah, desculpe. Ó, oh, o Stella tem tá promoção. Ó, oh, finalmente, eu vou comprar, eu quero jogar esse jogo. Eu pedi aquele lá eles não me deram. Isso aqui é uma plataforma estilo Limbo. Quanto uns puzzles que eu quero jogar. Vou comprar. Eu pedi a quem me negaram. Daí que é caro o jogo, 78 reais. Agora tá por 23. Eu vou pegar ele. Eu quero, quero, quero jogar muito. Parece ser bem da hora. Eu fiz um game pass, mas é divertido. Acho que vai jogar de não, sim dá pra jogar de boa. Querido. Esse aqui, ó, oh, The Aventures of Helena Temple também. É 2 mil G esse jogo. Eu me lembro que o produtor me mandou o código eu, lá no final do Mixer, no tempo do mix. Ele falou, estamos quatro pra você jogar aqui. Não era Mil fácil. Eu terminei o jogo e fiz 500G, só pra só terminar o jogo. Eu achei da hora o joguinho, era bem desafiador, né? Mas, mas não. Daí descobriram um bug que você conseguia passar por cima do mapa e virou Mil G fácil em 15 minutos. Então o cara, o cara lá no Twitter, o que fez o jogo, né, o cara que fez o jogo, ele, falou, ele sempre postava as vendas, né, ah, vendi tantos desses no Xbox, tanto no Playstation, tanto em tal lugar. Daí quando descobriram o glitch lá, o bugzinho de passar por cima do mapa, as vendas saiu de 50 foi pra mil e pouco, ele ficou feliz pra cacete, nossa, tá vendendo pra caralho, não sei o que, blá blá blá. Daí vou lançar um DLC para mais mil G. Falei, porra, lança, uma até mandei rápido. Lança, lança que não vai gastar. Vou, ver, vou comprar mais um, um, um código para sortear se eu fazer isso. ele lançou, comprou, vendeu pra caralho, ele ficou feliz, já pagou o jogo, já, e ele lançou um DLC de mais mil G. Daí botou um City Code, botou um negócio mais de ficar imortal, paga. Dois mil G tranquilinho. De Adventures Offline a tempo da hora... Hum. Raising Chrome, até Born, é fácil, mas o jogo zoado. Assim. Pensa num jogo zoado. Cara. pensa nas. Nossa. esse aqui é um dos jogos que eu me arrependo de jogar. Mg é mil fácil, mas eu me arrependo cara. Pensa na coisa ruim, multiplica por 3. Sui e... o Lançaram uma DLC de 1000G, agora ele tá com 2000, mas eu não joguei ainda. Não sei se o 1000G base é fácil, se o 1000G é a mais é fácil também, não sei. Vou até pegar ele pra ver se. É 13, reais, tá baratinho. Eu vou dar uma chance nele fazendo aí uns mil, mil e pouco, já tá pago já. 13 reais. MotoGP ah... é quanto? É 18 reais, baratinho. O mais de vez que eu joguei foi o Turno B-Boy, E foi antes de sair né? Corrigiram até a última conquista do Turner e tava com uma conquista bugada, né? Né, Lulu? Tinha uma conquista, tava bugada, depois eles arrumaram. World Tree Adventures 1.000 g em duas horas aí. R$ 3,88. Mas não recomendo os jogos. Olha, é, dá, dá pra ver ali que é um joguinho em 3D. É um... Tem que ficar farmando depois moedas, ah, umas frutinhas, né? Mas dá pra fazer, dá dá pra divertir, bota, bota o filho jogar, o primo, bota alguém jogar, que Ele tava na missão do Overwatch e gostei. Eram três conquistas, ah, então arrumaram as funks. Oh, Salve, Harry, so Tudo tranquilo? Where the Bee, where the bee Make Honey, R$7,39. Tem guia no YouTube, é fácil eles lançaram o jogo com 1000G, daí depois lançaram a DLC de 200G. Que a DLC é uma fase a mais. Essa, só passar essa fase leva dois minutos para passar a fase a mais. É 200G, ou seja, é 1200G. Tranquilinho, tem guia no YouTube ali, o jogo é tranquilo. Não tem muito segredo. Não foi é o que você disse: 45 reais. Não tá caro. Dudomafia, 1000G tranquilinho, é umas 4 horas pra fazer pega a lista do que tem que combinar, porque esse jogo aqui ele é assim, você tem que combinar as coisas, tipo, combina um item com outro item, e cria um terceiro item. Aí você pega esse terceiro item que combina com outro item e vai. Você tem que ir fazendo, criando, criando, criando vai criando. Pega o guia, tem uma lista lá no TA, pega ali vai comendo fazendo uma por uma, quando você vê você fez. Mas não é tão fácil não. O Descent saiu também a atualização corrigindo o bug da última conquista. Deacente, nem sei qual que é o com o Ed eu aqui qual que é a versão Eu não sei qual, acho que essa versão aqui é do One, vamos ver Essa é a versão do One Ele já é saiu clássico, ele é do Tem a versão de Xbox A versão do Sirius Se não me engano tem de PC também, não sei Eu sei que tem duas versões Duas ou três, não sei Ah, fica a dica, até que tá R$ $9, metade do preço então É raro Heavy Fire Red Shadow. É um jogo de tiro. Primeira pessoa, 10 reais. É daorinha, ele. Você para com o carro nos negócios os inimigos vão vindo você vai atirando. Bem da hora, dá pra dar umas brincadinhas, dá pra dar umas brincadinhas. Deployment, 1000 em uma hora também, um jogo tranquilinho, quanto é que tá? 5 reais, baratinha, 5 reais. Tranquilinho. Vegas Party, comprei, mas não joguei. Arcade Island. Esse aqui são vários minigames. Esse jogo, ele não é meio que fácil. Mas eu recomendo porque tem um monte de minigames pra você jogar. Às vezes pra jogar com a família, jogar com os filhos. Ele Tem um monte de minigames. Vários tipos de minigames. Vários tipos. Tipo, vários tipos. Então, ó. Vários tipos de minigames. Modos de jogo tem... é bem daorinha, dá, dá, dá para dá se divertir bem da bem hora. O oh, Journey Down, capítulo 2. Eu tinha falado do 3 e aqui do lado tá o um, 1. É mil já já é fácil em cada um. Às vezes o bando só tá mais barato e comprar uns 3 separados, tá? Espera sair a promoção do bundle. E... Bando, e... Às vezes você compra o bando pelo preço que sai um. Só esse primeiro aqui que você tem um tem corrida de speedrun, você tem que fazer em menos de duas horas, uma coisa assim. Mas dá para fazer tranquilo. Esse aqui o 2, o 3, não precisa. É só terminar. Tem guia no YouTube. Ironcast é um podcast de ferros e Ironcast, quer ver menor, Demetrios 1,90 e 90. Demetrios 190 é um point em click 5, 6 horas pra fazer. Mas o Demetrius, eu, eu tenho os mil G do Demetrius, mas não peguei todas as conquistas. Olha que curioso. Eu tenho o mil G dele, eu fiz os mil G, mas eu não peguei todas as conquistas do jogo. Por quê? Porque tem um, muita conquista de 0 G nesse jogo. E tem, e uma, tem uma de zero G que eu não peguei. Que é morrer de todos os modos possíveis. E ele é bugado. Às vezes você morre ele não conta. Às vezes acontece várias coisas. Então eu peguei os 1000G, mas tem uma conquista de 0G que eu não peguei. Então daí fui, né? Então, eu falei, não vou fazer tudo de novo, vou pegar uma conquista de 0G. Ele falou, ah, pelo amor de Deus, lavasse o que isso. Importa os 1000G, né? Refonte, 1000G de 2 a 3 horas. Tem, uma, tem conquista de speedrun. Você tem que dar uma treinada. Treina umas 3, 4, 5 vezes. E daí você vai. Tem, uma, tem que ter, terminar o um jogo em menos de 40 segundos, alguma coisa assim. Tem uns atalhos. Se olhar o guia lá, dá pra repetir. Mas até você pegar o jeito do pulo, pular certinho. Demora um pouquinho. Mas você consegue fazer. pode treinar um pouquinho que vai. Oh the bunker, cara. Esse aqui é um full motion vídeo, R$9,75. reais e 75 centavos. É um, é um filme, né? Que você tem as escolhas pra você fazer, né? Fazendo as escolhas lá, que é o pessoal que vivia num bunker. R$ né? 9,75 um Full Motion vídeo é bem da hora ter a historiazinha a é bem da hora exclusivo de PS né ah, esse aqui é o Turmezinho da Microsoft não, é tipo uma novela mesmo é né? pessoas gravando né tipo não é programado né? é filmado, mesmo, é filmado. Não é, tipo, você vai escolhendo tá? como é como é como já tá vendo o trailer né é uma criança que nasce num bunker né na tá Terra de... Guerra fria de rouba nuclear, a criança nasce num banco ele tem a história no um bunker banco lá eu que você tem que vai e faz. Tá, viu? O método paridade desistiu já. Esse já não deve terminar, tá? Com certeza, ele fez no um... um... Super Night Riders. Cara, meu jezinho também não vou dizer que é tranquilo, mas é fácil. Dá para fazer com treino, você pega. R$4,85. e 85 centavos, a última conquista é você passar todas as fases de uma vez só, que tem uma, é uma super corrida, você tem que ir direto, só que chega lá no final, se você, não, se você bater, já era, então daí você tem que pegar macete, onde é que vai ir decorando, onde é que o pessoal vai estar indo, lá, dá um trabalhinho, mas é treino de tentativa, tenta, tenta, erra, é, tenta, é, erra, e assim vai, Uh, 61.80 The Moon, acho que esse aqui foi um dos primeiros jogos que eu fiz no G na Xbox One. Esse aqui foi um dos primeiros que eu peguei, porque ele era muito baratinho. R$4,20, não tem, não tem segredo, esse joguinho é só jogar. Olha bem simplesinho o jogo. Só, só ir não bater na espinha, vai, e volta. Não, não tem dificuldade. Hum, Shield of Light. Então, o pessoal fala fácil Shield of Light, mas eu nunca joguei ano de hoje mil e meia hora tem guia do decar tá quatro reais vai lá ver o guia dele tem um monte de guia também do tio velho mas é um guia em português tem o tem o decar lá marreta que é fã do decar pega o guia dele lá eu quando eu fiz na época eu fiz há muito tempo muito tempo, tempo que eu consegui o decar eu peguei o guia ele falou até ah, promoção pega o meu guia fui lá comprei paguei dois reais três reais e fiz quatro reais agora tá tá baratinho Vamos ver agora mas, o que mais tem. Agora vamos nas ofertas do Gold, para quem é de assim, gold é tipo, Sempre. Ah, sim. Ai, ah, vamos ver o que mais tem aqui. Até lá, na granada, tem bastante jogo no GG, né? Clip eu Acho que é fácil, Ah, isso aqui é fácil. Isso que eu joguei, meu é mil já fácil. Aqui. Eu não sei quanto tempo leva, mas é mil jezinho tranquilinho. Eu usei, eu usei um guia. Mas acho que foi umas duas horas. Acho que demorei para fazer. Não é muito difícil. Esse 100 de cara, lançou um update de mil jeitos. Foi para 2000, mas no TA não, não parece ser fácil. Se eu não me engano, pelo que eu vi, você vai soltando umas balinhas. Uma... Vai cagando umas bolinhas você não pode deixar a própria bolinha que você solta batendo em você. Pelo que eu vi, não sei. Joguei. Farquhar é 3 Blue de Dragon 360. Não é difícil, não é rápido, mas não é difícil, é tranquilinho. A única coisa que você tem que dar ali é terminar a campanha e acertar headshots em todos os tipos de, de dinossauro que aparece lá. Não é difícil. Só que é 400G, né? A versão do ano é mil, dá para fazer isso. A conquista tem o um nome de Tivo e outro. É, então, o, o update desse Rand Bullets é tudo em homenagem ao pessoal que faz guia de conquista. Tivo, Bill. Barru, um monte de gente que relacionada a gamerscore Score, é sobre a Julive, Multiversos, Watch Dogs 26 ah, é esse. É, mas vocês dizem que tem bastante, mil já faço. gente tem aqui nos especiais jogos aqui, tem bastante jogos. É headshot na cabeça, igual diz a BZ, exatamente. Eu mandei uma chave pra você dele. Dizer... É verdade, ó, que eu gatei na condinha lá, pra... as coisas não, mandam, não Vamos ver o que tem. New games, às vezes tem novos jogos, sempre tem promoção. Ó, Star Wars Sky Skywalker Saga já tá pra vender, já. E... 299 conto o jogo né? do falou. Lembrando que essa... hoje, né, foi anunciado os novos jogos do Game Pass, né? Entrou o Walking Dead Michonne e o Walking Dead The New Frontier, né? Que é a terceira temporada. Entrou já no PC, a versão de PC. Então você que jogou no Xbox fez mil G nessas versões, baixa do PC e faz mais 1000 G, tá? Então você tem mais 2000 G fácil. Tô gostando de entrar no gameplay esses jogos de PC da Telltale Tomara que Guardiões da Galáxia também? Batman, desses jogos assim de PC da Telltale que não tem mais na loja. Saiu uma época, devoltou. Depois saiu de novo, agora voltou, daí voltou, ninguém pega. Tá, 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 gostando, eu já bati pro problema. Olha o Neonobis de Edition. O que vai ter nisso aqui? Ontem eu desinstalei ele, fiz tudo que dá pra fazer, fácil né? Tem que ser doido. Ficou umas 4, 5 conquistas atrás. Daí eu para essas mais difíceis eu não vou fazer não. não vai ter nada de é quase um. É a mesma coisa, é um bando, não tem nada deixa aqui eu comprei, ó. Paper ghost stories tá de 15 reais, se eu não me engano. No TA o pessoal tá fazendo menos de uma, menos de uma hora, mas não achei nenhum guia ainda. Nenhum guia. Falando de, de, de como fazer, não achei nenhum dia. Silent The House, a versão do Sirius e a versão do One, 1000G, né, as duas versões. Uh, fiz em 20 minutos. O okay. bônus já falei. Ó, o Bruno Silves, Bruno Tempo of horror da R também. O pessoal tá fazendo em uma, duas horas. Sabe? Esse scrape String eu fiz em 15 minutos. Tá? Comprei ele onde fiz em 15 minutos. <laughs> ó, tem que é só tá? De lançamento é isso. Esse aqui eu queria jogar, ó, mas tá muito caro. New Tales of Borderlands. Eu joguei o Tales from Borderlands, né? Então, tá a versão 360 e do One. Do, do... Agora eu queria ver esse new aqui. mas eu pedi o código lá, mas não me responderam ainda. Esse aqui eu quero jogar. Esse aqui eu quero jogar muito. Well, R, last day of the art. Me ver. Escape First 1 um e 2. Fácil. Só que tem um problema, tem conquista de 3 players, tá? Então tem uma conquista online que você tem que terminar com três players e uma online que você tem que terminar com duas pessoas. Então, mas é mil gizinho, meia hora aí se você tiver duas, três pessoas fazendo. fazer. Tanto um como dois. O aéreo é aquela coisa, aperta três botões, passa as fases, dois minutos, meio dia. Acho que é isso. O tempos eu já falei, que é um gênio fácil. O pneu no cápsula, cara, eu fiz esse aqui, é mil gen, em 20 minutos, cada um. 20 minutos e meia hora. Versão do Sirius, versão no ano. Mil gênio fácil também, já fiz. O puzzle by Nicoli, tem a versão de PC e a versão de Xbox. Mil gênio em duas horas. De lançar desses últimos lançamentos é isso. Scorn, tem guia do malarque lá instalado com box pit mil gente cinco minutos agora já é um joguei mais, mais antigo, já. Box, uma mas a gente que eu uma, horas vamos ver o em breve o em breve aqui eu sempre parece com isso já tava, já eu já tenho esse office é daqui o baixo é sobre morte em são paulo com o um casarão lá aqui né o eles mandaram aqui o código do, da, da parte 2, né? A primeira é gratuita e tem a 2, né? Então, eles mandaram o código para mim. Então eu vou fazer um conteúdo depois. Hein? Vamos ver os próximos. Então, o Paper Flight Speed Rush. Eu já fiz a pré-order já dele, já. 1000G faz também. É só apertar e fazer aquele dois 2000g O oh, Atari 50, Celebration. viu que é isso aqui? Né? Joguinho da Atari. Ó. Só os joguinhos é que vai ter o ET, o que vai estar no Game Pass, né? Já anunciaram. Gold Simulator 3, né hum, isso aqui eu queria jogar. Gold Simulator, se Need for Seed Unbound, hum, se a é produtora quiser mandar, sei aceito. A Eric, Pet of Corruption, um novo jogo da Eric também. Tomara que um o aqui. Desjardins, Howard, Hilary, Scofield, Howard, mas é isso aí, pessoal. Esses são é os meus Esses meus gizinhos em é promoção. Fica dica aí, né? Se for comprar qualquer jogo que tiver em promoção na Xbox Live, compra pelo meu link de afiliado. vou mandar mensagem para mim, eu mando o um link para você de afiliado, você compra lá e ajuda uma porcentagem do que você compra vem para mim pro meu bolsinho para comprar cachaça. E você paga o mesmo preço, me obrigue. Eu não vou te obrigar porque você compra no PlayStation, tá? Já compra lá no PlayStation, então eu não vou te obrigar. Beleza, irmão e comprar rocks pode boa. Marreta, compre o rocks, rocks energy drink. Você é um energético, ó, ó energético melhor custo-benefício no mercado? Rocks Energy Drink, usa o nosso cupom, o Diego Palma. Tracinho 10 ganha 10% de desconto no site. Beleza, o oh, Energy Drink tem, tem essas doses Única e o um potinho. Ó, oh, beleza, irmão. Vou trocar meus pontos guarda. Pedir em boa. É a parte da Renata. Boa, tem que vai friend. Bom, vamos ver o que nós estamos já jogar aqui. Hoje eu joguei umas bossing, pelo amor de Deus, aí... Tem que transferir esse velho <laughs> Transferir o jogo. Selecionar aqui. Mover seleção. Move tudo. Move tudo! Comprar rocks com rewards, eu acredito. É... Vamos mandar uma pra parceria, Olha, o Obi-Wan T9 ali no canto, ali o Obi-Wan. Star Wars, pacote. Ah, agora mudou. Pacote Han Solo. É o pacote Han Solo. Olha a cara desse Paratop. Olha a cara. Só olha. Olha a cara do jogo. Paratop. Então, Ardes é vida. Vamos jogar esse Brick Tales. Léguas do rabo, não sei, né? Eu espero o Código Americano para uma vaga em pés por três anos. Ô, oh, louco! Me diga o pés. Me diga o pés. Tá certo. Aproveita, aproveita a chance antes que eles tirem. Aproveita. Aproveita antes que eles tirem. Daqui a pouco eles resolvem tirar aí, daqui a pouco os caras começam a farmar aí no um bagulho. Aí eu quero ver. Eu quero que vagabundo é foda. Daqui a pouco os caras com as suas 87 contas aí começam a resgatar, eles cortam aí. Pega antes que eles tirem. Meu pé vai até 29 de outubro de 2024. É rica outra história, né? Eu não vou para tempo, né, Zé Né, deixa eu só ter aqui. Eu comprei foi o bebê conforto, pra minha filha. Que os cartões da brincou louco. Resgatei três cores sem saiu zero zero. Louca é o ar de correr. ele comprou o bebê conforto. Isso que é stonks. É stonks. É estonês. O cara o cara dessa O apesar que o Lego, ele tá numa maneira de lançar o jogo fácil. Ele lançou o Lego o outro lá era no em duas horas. Depois o Brown em seis horas. Esse aqui deve ser pouco também. Microsoft, literalmente, exatamente. É. Já falei para a esposa, nunca imaginei jogando Xbox sobre água para minha filha. É verdade. É. Microsoft, super... Mas tá ruim, vamos reclamar, vamos reclamar da Dash, Bruno. Vamos reclamar da Dash. A Dash tá, tá ruim, vamos reclamar da Dash, a Dash é ruim. Comprou bebê conforto, mas a Dash é ruim. A Dash é ruim. Como que você foi? Onde você viu comprar um negócio era sendo assim para filha, mas a Dash tá ali horrível? Onde você é viu? Preferia mil vezes uma dash melhor do que comprar produtos 0800, assim. Hum? Depois desse dia, ela não reclamou mais por eu estar jogando. Mas isso aí é bom, cara. Você usa isso aí. O que, que você tá fazendo? Você tá jogando videogame de novo? Não, eu tô procurando, pegando produtos pra minha filha. Eu tenho que jogar porque ela quer um chocalho novo e uma mamadeira. Eu tô jogando aqui porque eu preciso, Precisa. preciso... Aqui eu tô jogando aqui, ó. Tonks, rapaz farmando e farmando é você que não tiver filha que nem o jarrão por exemplo o jarrão usa pra mãe dele falar ah mas você já jogando tá de novo não tô farmando hein? quem está que tá farmando tô farmando gift card para assinar os OnlyFans. O Jarrão tá juntando pra pagar vale puteiro. tiro. Jean. É. Acho que ele é pouca, ele é época dele. Vale puteiro. Tô trabalhando pra comprar um Nã. É verdade. É. Ô, é. oh, mano, oh, é brincadeira, tá? É brincadeira, né? Ele nem, nem gosta de mulher. Não tô brincando capaz, brincadeira é humor é piada é piada nem de mulher ele gosta Onlyfans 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 é uma plataforma de entretenimento para senhoras acima de 50 anos para jogar King E Crush ah. A coisa manda o link lá do para ela ver. Vé... Onde <coughs> faço? <Uf, tos> é. <coughs> ah, é, é, é. Vamos jogar isso aqui? Vamos ver qual... Tá de bobeira, hein, charme? Entra no grupo, hein. Você nem tá online? Tá online? Ó, tem um pessoal jogando puzzle, mas nem Não Tá nem online, né? Pera. O meu fone aqui. Pera que eu já pego meu fone, já Pera. O Brando não vai vir. O Brando hoje não vai vir. É. Veste aliado. Cadê o cheiroso? Cadê o Cheiroza? O Chiroso dificilmente vai entrar. O pai dele falou: Vamos lá votar no domingo. Falou: Vamos. Mas vai seguir, Cheiroza. Vai rápido. Vai num pé, volta no outro. Tá até hoje não voltou. Menino, tá perdido. Não tô nem. Eu Amor! um burro uh. aro aro uh. Oh, Fala que ele não vem agora. Fala mal dele, hein, chat. Você estava falando mal dele, hein? Fala aí, galera. Alô. Alô? O cara ficou offline, você não viu? Ah, é cheiroso. Você é. está offline? Uh. É a de todos. Na real, ô, Diego, sumiu minha lista de amigo, Acredita? Aí, o Barra tava, tava reclamando disso aí agora. É, sumiu tem 11 offline e um online <laughs> aqui pra mim tá normal todo PC deve tá zoado Cheiroso perna em geral Ô uhum. que isso? que isso Estamos na live mais de uma hora que eu não salve Marcos Sabino salve Ô Marcos Sabino você fica lá no Instagram você assim, as frases que você fez lá tá, vai tudo pro Instagram Marca eu marco as pessoas lá fica, todo mundo perguntando lá que não pode ter tudo na cara It's a tweet você viu, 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 os o novo modo de, tra modo, não, modo de transmissão da Twitch? Que agora você pode fazer uma cal com várias pessoas. Live na Twitch. Eu mandei lá no Boteco Sprint lá, do no novo função da Twitch lá. Agora você pode criar tipo um Discord, você entra é. numa tal assim com 3, 4, 4 pessoas. Agora que eu vi tu mandar. Eu nem, nem falei muito porque eu tava pra abrir live, mas eu olhei meio por cima. Salve Xi! Beleza irmão? Agora eu vou testar esse. Botar espaço do convidado como fonte de navegador. Tem convidado mesmo tempo tela. Ah, ela quer. Ela quer fazer que você pare de usar o Discord. Pode ser, pode ser. Se um anão virar um lobisomem e ele vira um pint, mas pode. Ver. Vou ver e te aviso. Jogar rank é melhor? Ah. Não tem mapinha pra ficar olhando. É. A BR eu acho uma arma muito melhor. Eu gosto mais. Um monte de conquista rara, hein? Puta aqui que Agradecer a... não sei quem é que me mandou o código. Quem me mandou o código desse level aqui? Muito obrigado por ter mandado. Esqueci o nome. Caralho. Deixa eu Segurar o nome. Quem é que mandou esse aqui? Não. Desumilde agora. Eu não lembro. É, não decora o nome. Thunderful Publishing... AB. Foi o DK e ele tá nem querendo falar que vou o DK. Ei, Sabino, pega no meu pico. Rapaz, na metade do desenho, louco. Rockstone Studio desenvolveu você e sabe? a Thunder que mandou para nós. Muito obrigado. para a rodovia amanhã, mas aqui que você vai vender água? <laughs> Que baita Strummer! Ah, que é decadência! Aqui, é... aqui o Strummer é uma carreira meteórica, ó, só caindo, assim. eu não é o Chen, olha Como assim não é o Chen? Coçar essa só... vem coçar, só vem coçar aqui. Eu tenho barba que vai ter, hoje. só vem vem que vem, vem que vem, que vem. que vem. O que eu tô jogando aqui com o pessoal? Personagem... Quem que é esse pessoal? O famoso que o um nego que não bate, não pula, não faz nada. Ai caralho, Nossa! Cuiabá tá metendo 2x 0 no... no Botafogo. Gol hum. do Davidson, não? Que merda, né? Gol de quem? Do Davidson, não? O Davidson, você... é aquele que era é, problema? Não, é, certo, eu pergunto porque ele joga no Cuiabá. Ele sempre tava tá... nos últimos 10 jogos. Eu acho que ele fez 5 ou 6 gols, né? Ele é do coelhão com não sabia não. Ele tá jogando com titular, né? Acompanho geralmente isso Aquela moça de também é mais ou menos... Moça de petróleo? Quem que é de petróleo? Não sei, Rampion. Quem que é? Moça de um Gago? Não consigo ver meu perfil nem o minhas meus é. A live tá com problema? Cara, tô. Acho que tá com problema sim. Caroso. O pessoal tá dizendo que não tá conseguindo ver os amigos. Agora você tá dizendo que não vê o perfil nem mesmo que lá eu pra ver se, se tá aparecendo lá. Né? só lá... Arroba Arnaldo Becarpen. Eu acho que tá com um problema que... Eu... Agora há pouco tentei ver a... A do jornalista e apareceu que não tinha nada. Eita... De conquista. É, deve então tá... Acho que tá com problema. Deve tá zoado. Eu fui ver esse agora de um cara, criador de conteúdo da comunidade. Eu olhei, tava trancado. Eu acho que é bug, que tá lá. É assim. Amém. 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 Doem. Me fazer jogar Fallout, tá bom? jogar bola tá tudo parado, então. Pare tuit oi bote. Esse aqui é perda de tempo. Não, não, cara, não, cara, ali não. não, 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 não. Oi e aí, não tô conseguindo abrir, não tô conseguindo ver lista de jogo. Não tá aparecendo nada? É. Aqui. Agora tá aparecendo pra mim aqui. Ah, agora tá começando a dar problema. Aqui apareceu vocês pra convidar, tudo. Conquista, tudo. Ó. Deu ruim. Rocket Live na atualização. Então, a Xbox Live tá tipo cheiroso. Tem certas partes que não funcionam. Bora, Não? Muito cedo fazer piada? Você tá chateado? Ah, ela apareceu. Ô, oh Bruno, não pode reagir. Ah, cara, viu? a música é dos anos 80, né, mano? Naquela época ela já tinha. Seus 20 e tantos? 30 e tantos? Se for, se for contar que faz de 30 a 40 anos essa música, toma aí que tu vai ver. É sacanagem vocês estarem tá vendo isso mano. Nossa, né? sabia. Eu nem olhei as, as, as promoções de ID e Xbox. Diego Lixoso não vai pro céu, vai descer e virar Torresmo. E aí, estádio Vale, meu geninho, vídeo. Ah, é, é. Nossa, como é fácil. Então, esse Lego aqui, você tem que formar os negocinhos aqui, montar. Achar a posição certa, montar pra depois você ir avançando mais negocinho. É, então. assim, é. Tem problemas hoje? Hoje a live tá meio. Tá meio PSN hoje. Fica oh. Me ator... montei errado ainda. O negócio é muito fácil. O oh, Haroldo pegou o Stylist esse leg é pra fazer o que o leg foi feito pra fazer. É, exatamente. Não tem história. Só vai ter que botar o item do jeito que ele pede ali. Pra botar no negocinho né Então, meus meninos. Já que a live tá zutada e eu não consigo jogar. Ó. que Nexomon tá em promoção agora que eu vi. Hum, Nexomon tá em promoção. Ó, esse jogo aqui é muito da hora Moonlighter. Bom? Viciante. Uhum. Difícil, hein? difícil. Essa aqui é difícil. Aprenda a controlar a câmera que tô... Ah, legal. Yeah, yeah. valfares em in Sleep from the Hell. Wonder Song, nossa. Eu lembro quando o já tomar lacões falou, não, esse aqui rapidinho. Segue o guia aqui comigo. Também é merda. rapidinho. Como eu peguei raiva desse aqui? É rapidinho mesmo, pô. Tinha as conquistas que não ficava trancada. Eu fazia e não pipocava. Mas aconteceu com as três conquistas. Que puto, Pô, mas o negócio esse é só. O negócio fácil, que ele fazia pô. em dois minutos e levava 20. Tá é ligado com o Anderson, né? Sim. Joguinho da hora. Eu sei o Guia do Malai. Nossa. Sim. Esse joguinho aqui parece ser da hora, hein? Gostei dele. Firepoint tem bastante mil face, mano. ó oh, consertar o cano como é que você quebrou o cano, cheiroso? Como Vai? é que você quebrou o cano? Como eu quebrei o cano? É. Cano? Que cano? What is humor do bom depois de anos e vi que agora tem uns jogos que aparecem em 0G mesmo no complexo Ah, bem-vindo ao clube do do, do do isso aí depois que você chega a um tempo de gamerscore score tempo não quantidade de gamer score é, é assim acostume-se Acostuma-se. É, se mude para... Ah, ele vai passar ali. Ah... É que ele todos Ah, tropeçou <laughs> Ele tropeçou <laughs> Ele tropeçou Ah, ele é um bocó é um bocó um bocô. passa de um bando de bocó nossa e monta o chão terminado Aí, só o outro vira sabe Muito obrigado Andrew. patrocinar cachaça do chanel tem que Vai, fi, vai, fi. Porra. Olha velho, qual que é a boa. Lembrou. Treze meses igual um nude desfrontal. Só vai ver a barriga tapando o pinto. Meu pai falou que o Defferson fez gol. Caramba. Vai entrar assim. Ei. Sempre que eu não falo com E aí, João? Oi, oi, Caramba, não tá um foi? Tá... Ah, agora tá bem, mas assim. Ele tá com água. Água? A porra, foda do caralho. Água onde? Eita, então, né? Tentou drenar e não o nada? Alô? Como é que tentou drenar? Hã? Tô ouvindo lá, peraí, peraí É esse tô meu ouvindo. fone, tá? Ah, mano Tem que... Ah. Salve, Jarrão. Já jogando o que no PS5 agora? Mano. Os energéticos? Podia colocar o áudio aqui da vinheta do SBT. Ô, vou, vou oh, Jarrão, pedir é pro é teu amigo lá do SBT mandar a vinheta pra, né, pra nós colocar aqui na live. O que, que eram os energúmeros? Beleza. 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 beleza, beleza. Vou terminar aqui já, já vou para Pediu pro amigo do Jarrão. Jarrão. Né, Jarrão? Jarrão tá chateado. Vê se tu consegue puxar a ranqueada. Puxar primeiro, acho que a gente pega a próxima. Ficou chateada, cara. E... Ah, já vai acabar aqui. Oh. Isso, pronto, acabou. Pronto, acabou. 3x0 com menos de um minuto. É com isso? Você tá chateado, cara? Você tá chateado? É isso, cara? Ei na roxinha, sabe? Tudo tranquilo? Ah, nenhum resultado pra seguir. Legal. o oh, na roxinha mandou uns 10 bits. Obrigado, na roxinha pelos bits. Obrigado aí por patrocinar a cachaça do Chanel. Thank you, my friend. Muito obrigado. Digo que o Diogo tá cansado quando ele fala assim. O quê? Tô brincando. Eu tô cansado, não. Patrocinando. Ele tá falando baixo. Cheguei da academia, cansado. Eu já consegui levar 15kg na rosca direto. Mas tá, tá. Olha. Ah na alternada também foi cansativo. Tudo bom? Tudo tranquilo. Melhor agora. Então, como é que você tá? Peraí, Barra. não jogando aqui um Lego Brick Tales. vê foi como é que tá o jogo. Esse é um fácil. E na rosca apoiada, aguenta tá tanto? Depende do dia. O dia que a gente não trabalha as costas, a gente não aguenta muito. Mas o dia que tiver que trabalhar bem nas costas, né, a gente não aguenta mais. É um humorinho. aí agora? Nossa, esse leque tá estranho. o leque que não dá soco, não pula, não faz nada. Onde você vai ter que ir? Aprendi ali. Aqui. Empurrou, puxou, levantou. Ah. Meu pai é cheio de esperança. Ok. A gente vai agora lutar pra acesso na Libertadores. Vai. Tá tomando 2x0 do Cuiabá e no Rio. Ele é na Botafogoense? Uhum. É. 2x0 do Cuiabá no Rio Engenhão. Ah, é no Engenhão ainda. É no Engenhão. É... é complicado. Ficou, é complicado. Let's go. Será que vai? Vamos ver. Aí, Barbie. Viu? O documento que eu te mandei. Já tô compartilhando. Erican. E Cuiabá tá subindo pra caramba com essa vitória, hein. É, Como é que tá a briga na série B? É Itono e Vasco agora, né? vão jogar um contra o outro, né? É que é a história. E Itono e Vasco vai ter agora na última rodada. Se o Itano ganhar, o Ituano sobe, o Vasco não sobe. Se der empate caralho, ou vitória caralho. do Vasco, o Vasco que sobe. O Vasco perdeu do Sampaio correndo no São Januário? Aham. Uh -huh. Tá de sacanagem. Ah oh, não. Mano, o Vasco tá de sacanagem. Ah oh, não. Mano, vai ser é o jogo da vida do Ituano esse aqui. Isso aqui vai ficar marcado na história. Do Ituano. eles ganharam esse jogo. E é lá, né, mano? E é lá em Itu. E é em São Paulo, né? Eu tô torcendo pro Ituano, óbvio. Tipo, pra nós o Algargo e porque se subir pra Série A, daí dá pra ter um Ituano e Grêmio Na pra moral, assistir aqui perto. Ah, eu também tô aí, eu, eu quero que você mano. É que você é foi um inês, Esporte tem chance também. E não... Ah, mas isso é difícil. Isso é difícil, esporte. Esporte? É. Esporte vai a 16 vitórias. O esporte tem que tirar saldo sal. Tem que tirar sal de 5, 6. Ah, é. Né? É... é. Yes. Londrina é difícil, véio. Não, não tem chance, não. Não tem chance, não. Não, tem, não. Tá olhando errado. Tá, olhando... Ah, tá errado, Helder. Tá... tá chegando Natal. Não sei o que eu vou pedir pra Painel. Pede pra ele Rocks Energy Drink. Entra no site e usa meu cupom. Tá, ó. Tá 595756 57, uhum. Se o Sport ganhar, vai a 59. Só que... Ele teria que... O Vasco teria que... É, mas daí o outro vai a 60. Não, daí não o Itoano vai a 60. E não alcança. É, aí o Itoano vai a 60 mim, é. entendeu? O esporte não tem como chegar. É. Se der empate, o Vasco vai a 60. Aí, é, mas é. já era esporte também. É, já era o esporte. Então, os... tem como. Vou falar com o suporte. Uh! é. Fala com o suporte lá. Porque tá contando tá, a tua fonte, tá, tá? Complicado, né? Aoi, oi a nossa hora, cara. Muito obrigado, Thiago Japonês. Muito obrigado pelo seu sangue, cara. Rapaz, do senhor te abençoe, meu menino. E aí, cara, como é que você tá? Você tá feliz com a festa da democracia? Hum. Muito legal. Mengão. Ah, você é Mengão também, né, tô, tô, Só tem flamenguisa no meu canal, pelo amor de Deus. Bora. Olha o Bahia lá, 59 também. Mas é que tem Ituano e Vasco, oh Helder. O Vasco tá com 59 e o Ituano tá com 57. É, pô. Se empatar, se o Vasco, o Vasco pede, vai a 60. Se o Vasco empatar, vai a 60. Se o Ituano ganhar do Vasco, o Ituano vai a 60. Uhum. Ah, não, você tá falando do Bahia com 59, né? Não, mas o Bahia... É o Bahia com 59 que ele tá falando ali. Ah, tá, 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 tá. Não, é verdade, é verdade, é verdade. Ah, então quer dizer que você tá, tá olhando errado, hein? É, é verdade. Olha lá, ele falou: são duas vagas porque tem a do Bahia. É, é tem é que verdade, ver o um saldo, é o saldo não era muito diferente. Quanto? Tem um saldo de 5, 6, não era? Deixa eu olhar aqui, vamos olhar tabela. Ele está certo. Eu, com aquele sentimento é rapaz. Dependendo, eu prefiro que o Londrina suba. Ah, quando ele mostra? É. Um minuto? De que? De live? De que a gente tá falando do jogo? Não, mas Londrina não sobe, mas o Londrina tá com 53, só que isso. O Bahia tem saldo 13. O esporte tem saldo 6, tem que tirar 7 é. de saldo. Seu pai correr em Londrina já fosse. O esporte pega quem? O esporte pega o Vila Nova fora de casa. Rebaixado, não, não. tá no meio da tabela. Fazer. O Bahia pega quem? O Bahia joga fora contra o CRB. O Bahia vem de três é. empates. É. É um merda. Queiroso não passou na prova do jogo. A nada. live tá com um delay? Não, não passou. Ih, o Jarron ficou chateado. Ele não gosta de futebol. Ah, decomo, não tem como, cara. Vamos correr atrás desse prejuízo aí. Vambora. Ajo da coração, amigo. O Vasco pode, inclusive, classificar, acho, perdendo. Se o Bahia levar um sacode. É. Se o, se o Vasco perder de 2 a 0 e o Bahia levar um 6, o Vasco sobe mesmo perdendo. É classificação culposa, sem intenção de subir, exatamente. Tens todas as forças para não subir e sobe. Também, irmão, o cara, não quer jogar? Chama é, uh -huh. é aí já. É Oi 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 Foi Oi cheiroso. Oi Oi Então O do Tokyo é o seguinte Deu que ele, tá, ele tava tendo muito engasgo é, Como é se gente, fosse... Deixa eu, em... baixar, deixa eu baixar a música aqui um pouquinho ah. Ai Pronto, fala O Tokyo tava tendo tipo engasgo, né? Aí eu pesquisei Podia ser colapso de traqueia Chegou no domingo, ele começou a ter um atrás do outro, esses engasgos. A gente levou no veterinário aqui 24 horas, né? Uhum. Aí ele falou que poderia ser o um colapso de traqueia, mas precisava de um raio-x. E aí a gente conseguiu fazer na segunda. Confirmou. Só que aí a gente o que que fez? Levou pro o hospital que sempre a veterinária dele manda. Não nesse aí que, é, que a gente foi 24 horas. Aí o cara falou que era grave, né? Ele tinha um colapso de traqueia grave, só que ele tava com líquido no pulmão. Aí ele tentou drenar, não veio líquido nenhum, Obrigado. Tá Aí ele falou, vamos fazer o seguinte, vamos tratar, O colapso de traqueia não tem cura, mas tem como manter uma condição legal pro cachorro, né? Pra ele não sofrer, nem hum, nada e vai melhorar. Piorar. É. Aí ele deu remédio. Nisso, ele já parou meio, já, já parou de ter a crise dele. Sim. Ele tem... Antes ele estava tendo um atrás do outro, agora ele tem 10 no dia, tá ligado? E é um engasgo que ele mesmo se... Ele levanta assim um pouquinho e tipo, já passa. Sim. Só que o que, que ele falou é preocupante é ter essa mancha branca. É o cachorrinho dele, Draco. É, é meu cachorrinho. E foi o que é preocupante é essa mancha toda branca no pulmão. Sim. Sendo que ele tentou drenar e não viu o líquido. Ele foi, eu preferia que tivesse vindo o líquido. Porque... Porque aí a gente sabe que é um acúmulo de líquido, a gente drenou e vai, vai melhorar. Ele falou, por não ter vindo líquido, pode ser um tumor ou coisa parecida. Mas ele falou, vamos acompanhar. Então eu quero ver ele a cada 48 horas. Aí como tem o feriado, ele, a gente vai levar ele na quinta-feira. Ele pediu. Sabe, Mas ele tá bem. Só que a gente tem que entender que ele já é idoso, né? Então assim... Dele ficar mais quietinho na dele, não querer ir mais pra rua. É tudo por causa da idade, não por causa disso que ele tá agora, entendeu? Sim. Mas o só falou: eu evitaria levar em pet shop, essas coisas, porque ele, ele vai se estressar, ele não pode se estressar mais. Já não tem idade pra isso. Ah, a gente falou: não, isso aí a gente já tinha até pensado em. Se quando precisar tosar mesmo, que tiver feio a coisa. O e não bateu. Vai vir um cara aqui cortar, tá ligado? Um cara que é tosador, vai vir aqui em casa, vai fazer em casa. Sim. Aí ele tá bem. Pô, o cachorro já tem 15 anos, né? temos que pensar que já é um senhorzinho, né? Sim. Ah, eu tô sendo me direito desde o domingo. Mas agora, graças a Deus, ele tá bem. Tá lá dormindo. Ele... ele Deixa eu descansar. Ele dorme. Deixa Ele dorme. Ele acorda, aí come alguma coisa. Vai xixi, dorme. Tá. Granada, granada. Ai, meu Deus. Que nojo disso. Tá no jogo? Rapa. Ah, é pra usar. Ah, pronto. O pessoal, o pessoal fica puto quando fala, tá, tá, câmera, sei o que eu falo. Tá no jogo? É pra usar. 12. No coffee dunge é 12. Quem? Perguntou? Que? Doze? 12, 12? Ah, 12. 12. 12. É que é chatão 12, mano. Um tiro tu mata. Agora tem que ser assim, porque o eu... cheiroso é o cheiroso. O Diego assim, querendo esmocar. Aí, que é, vai vai. Olha isso, do bom. Ô, oh, o Gago, alguém tem notícia dele? Ontem cara? Ele foi numa festa de Halloween, ele, ele tá bebendo. ele disse que foi numa festa de Halloween. Ele falou, ah, vou pegar uma fantasia. Daí ele disse, daí ele passou, ah, hoje eu fui de homem. Ah. <laughs> Ah, faz tempo que eu não vejo ele. Ai, tô ficando gripado. Cambiarra. É coisa <laughs> na Não deu. <laughs> cara, vou te falar que eu não tô com sorte com esse Coffin Duty, cara. Só tá crachando, velho. Puta jogo mal. Hein? Esse jogo aí parece aquele bundle que você tem que fazer. As... Hum, não deu tempo, cara. A, as, as falas ponte, lembra? E do Ah, o bridge constructor. É. é, tá parecendo essa fase fazer. E fazer a pontezinha para passar. Nossa, mano. É emocionante isso aqui. Ô, Diego. Tem que botar aquele bastãozinho ali branco ali. Na, na parada toda ali. Vai ali retinho. Mas eu vou botar aqui também essas coisas. Assim. Eu já fundei o time agora. Parece o Botafogo. Estão né? <laughs> tá tudo junto ali, ó. Ah não, não vai dar certo. Joguei nada hoje. Por que não vai dar certo? Não vai. <laughs> Ele é mais alto, ah, agora que. Mas, não, não dá pra botar embaixo? Mas, uh, porque o áudio do jogo fica falhando, não sei o áudio do jogo tá falhando Esse. é palavra você não... Sei lá. Eu não... Tô gripado Posso Recomendações médicas, não se estressar, casais <laughs> Oh. Oh, legal esse negócio da twitch hein, de de dar três meses de game pass para que der dois sub interessante mesmo não mas o durante o, o, o dia 3 do, aqui enquanto eu tô montando Bruno não tem não tem som eu não tô escutando nenhum som do jogo só na hora que eu boto simular que a hora que eu boto simular aqui ó, aparece um som eu boto simular, parece só assim. alguma coisa quebrando, entendeu? Ele é, ele é bem quieto assim mesmo. Elon Musk que quer cobrar mensalidade por pelo azul do Twitter. 8 dólares ele já botou lá. Não Twitter dele, 8 dólares era 20. Ei, o inicial, e aí tá ótimo. tá ótimo. Agora qualquer um vai ser verificadinho. Ah, que se Não era só os amiguinhas do rei. Para, ah é, dizer, aí, aí, aí também tá é foda, não. aí é... é antes era o mano. Amiguinho do Rei, pô. Pensando desse jeito, é, tem, é melhor mesmo. Tinha que é esquecido desse detalhe? Cheio de gente influente pra caralho, Danilo Gentili. era Danilo? Acho que era o Danilo. Não sei, é. Porra. Meu Deus do céu, cara. Tá me enxerga, não sei de onde só no revolt você tá chateado cara uhum. tem que se formar não, em aulha e coisa pra conseguir fazer o danilo gentil ele não era verificado é ah tá como é que é Daniel? o danilo o queitino ele era verificado eu acho que não. Sim. Tinha alguém que era muito grande. Alguns. Que não são. o oh, Danilo é. Oh, da... eu, lembro, eu lembro de uma lista que o pessoal passava. Um monte de gente que era gigante no, no Twitter não no, no gostava porque não, não era da colminha. Olha isso, olha isso. Olha esse Nossa, lag, lotinha. mano. Que merda, olha que merda. Olha esses Ó, Acho que era só que é costa, mano. Pega ele, pega ele. Ó, ó, aqui ó. É costa, só costa. Foda-se jogo, Cheiro. ó. Ó, ó, ó lá. <laughs> Agora tá com música no jogo, agora, Bruno. Agora que eu falei parou. Agora parou. O jogo parou. É, eu tô tomando o também, mano. Mas acho que. Não é só recebido ou não. Caralho, o Spotify me ajuda. Não dá, não tá dando não. Agora foi bom, hein? agora deu bom, hein? Olha isso, olha isso. Hum, manda de box, agora eu posso pegar mais peça? O oh, azul escuro, como é que nem diz o Jarrão, ajure, é jure, é jure, é jure, tá bom, assim já tem que botar mais coisa aqui. É, Júlio. Oi, o gordo? Ó, aí é. Meu Deus, O Cara do lado dele. Tô tomando rollback. Eu acho que isso tem a ver com a live, tá ligado? Caralho. O que vocês Caralho. Chego todo gozadinho, né? Internet caiu. Eu não consigo terminar uma partida de cuff Duty Tem noção disso? Uma partida? Sim. Perguntou tomar no seu rabo tá me tirando Diego tô doente pô. tô gripado desculpa aí tá cara não eu tô ficando gripado mas é que eu tomei chuva hoje deve ser isso mudança de tempo cara tá falando calor do caramba do nada agora tá mó frio Da quanto olho, o cara não dá nada? olho tá aparece na frente dele e ele faz... Aí a gente fuma, história. Eu também me meu. Até a pomadinha tá aqui, pera que não dá pra comprar ela. É, Quando eu vejo o cara, eu já tomei três, tá ligado? Pax Flux D. Menos D. Candidato de Cryptofla... Viu? Só eu abafo eu tomo três. Ô, pomada cara pra caramba, pra uma grama de pomada. É caro, meu é caro. 70 pau. Já foi, nem duas. Já foi. Não duas. Já eu tava papo. com a inflamação da pálpebra. O hum, que passando Bem nessa pálpebra? pálpebra. É. Eita porra, pera. Tô tá alto agora. Ah. Não dá e já tão chorando Certei no todos jogo. Os só tem camper. Deixa o camper, cara. Esse, esse... Essa troca aqui pra mim foi... Olha só. Que pra mim foi... Escreve bem o que tá acontecendo. Olha só. Que que é a disputa... Que que é o time to kill do... Ah, mas não deu. Pô, mano, não vai dar concluído essa voz aqui? Deixa eu ver se consigo possível Se você procura É isso aí? Ah, zero segundos? Porra, eu. eu, eu... Tá live me ajuda. Fiz a gravação de um minuto, uh, deu zero segundos. Só porque eu entrei no menu e aí você cancelou. Ou... Ah, não pode dar mole plaulego. Lego. Ah, pelo menos... de Deus. Não Ai, ai, não é isso aí, né? Ah. Filho de uma mãe, velho. Filho daqui, como é que é? O. hã? 132 de ping. É isso aí, né, pessoal? Fizemos as promoções de semana, os em fácil. Jogamos, jogamos o Lego Deus. aí que eles mandaram pra nós. Né? Obrigado por ter mandado o jogo pra nós. Muito obrigado, Lego, um beijo de Deus. Uh, é isso aí. Certinho? Vai vir rápido hoje, tô cansado. Tem que lá. Cheguei da academia, abri lá e nem fui tomar banho. Vou lá tomar um banho, comer alguma coisa. Certito? Rapaziada. Obrigado a todos Ninguém pela presença. Deus. Ninguém vai ajudar, eu tô sozinho. Vou ver quem online aqui pra mara... é. não mandar. Na raide. Moral ride. Eu acho que foi ontem. Eu dei duas radiadas na minha. mandar a rádio pra alguém, que eu dei a rádio ele foi ficou offline. Não matei. Porra. E barra também morreu. É verdade. Vamos achar algum otário aqui. Achei. Achei. Chega lá na rádio do Beleza e Irmão. Beleza e Irmão? Tamo junto, é nóis. Falou, é, rapaziada. É, pessoal. Ô oh, louco!